Eu queria aproveitar e mandar um recado para o Duda. É o seguinte, eu quero que você mantenha essa garra que você tem, quando esteve aqui no FCC, e mantenha. Apoie o FC Cascavel e concorra a mais de R$ 400 mil em prêmios. Um apartamento, 5 carros e 20 motos 0 quilômetro. Além de garantir a sua camisa oficial e ingresso para todos os jogos. Conheça o melhor plano para você. Acesse o site e confira o regulamento. Adesivaço do FC Cascavel. No último sábado, no bairro Floresta, mais de 2 mil veículos foram adesivados. E para o próximo, nós queremos muito mais. Fica o convite, sábado, dia 19, das 9 ao meio-dia, no Calçadão da Brasil. Passa lá e já aproveite para conhecer o nosso plano sócio-torcedor. Ou leve uma camisa oficial da Serpente por R$ 29,90. Seja um torcedor personalizado. E no domingo, eu te vejo no Olímpico. Os primeiros jogos do FC Cascavel acontecem em casa. No dia 20 de janeiro, o time enfrenta o Toledo no Clássico da Soja. No dia 23 de janeiro, a Serpente joga contra o Atlético Paranaense, o Furacão. Adquira seu ingresso nas lojas oficiais e torça pelo Cascavel. Programa, a gente está de volta aí. Hoje estou recebendo convidados ilustres, convidados que vão fazer a diferença nesse grande programa para você que está aí, torcedor, para você que gosta do futebol, você que está nos acompanhando. Estamos recebendo aqui o Eduardo Serralheiro. É isso mesmo, Eduardo? Serralheiro. Ele é diretor de marketing do FC Cascavel. Seja bem-vindo, Eduardo. Obrigado, Francis. Obrigado aí à audiência de vocês nesse maravilhoso canal de comunicação aqui. Também nós vamos receber hoje o Jonathan, mas aqui no CT ninguém conhece por Jonathan, fora dele também não, ele é o Duda, seja bem-vindo Duda. Obrigado, eu que agradeço o convite de vocês. Esse é o Duda falando aqui junto com a gente, ao vivo, na TV Serpente. Para a gente começar nesse nosso programa, eu quero desde já deixar o nosso telefone à disposição para vocês, 9984, você pode gravar a sua mensagem através do vídeo. Faz assim, ó. Coloca o celular na horizontal, grava a sua mensagem, a sua pergunta. E é claro, nós estaremos reprisando aqui, nós estaremos montando aqui para vocês essa mensagem. A gente vai receber essa mensagem e, é claro, com certeza a gente estará respondendo a toda e qualquer dúvida, toda e qualquer interação que você queira ter com o FC Cascavel. Duda, pra gente começar, vou começar aqui com o Duda. Como é que foi que tudo começou, Duda, na sua carreira? Pra gente conhecer um pouquinho melhor você. Torcedor espera por isso, anseia isso. Gostaria de conhecer você, Duda. Sim, sim. Você fala desde o início? Desde o início da sua carreira, como que foi? Cara, foi complicado, pra verdade, porque... Nunca é fácil, né, Duda? Não é fácil. É um sonho que começa lá com 6, 7 anos, né? E foi bem complicado no início. O cara tem que decidir se vai querer seguir essa carreira mesmo. E enfrenta muitas dificuldades no caminho, né? E abri mão de várias coisas. Meus pais me ajudaram muito. Hoje minha esposa também.
São momentos muito difíceis. Na verdade, eles têm que ser os guerreiros mesmo, porque a gente se dedica, né? Eu digo você, se dedica a essa carreira, vai em busca, abre mão de muitas coisas, né? Pra estar em luta disso daí. Sim, sim. É que nem a maioria das pessoas acha que é um glamour, né? Tem... Ser jogador de futebol. Sim, tem... tem as partes boas. Só que a gente se priva de várias ocasiões. É, ficar longe de família. Hoje, onde eu vou, eu consigo levar minha família junto. Mas tem vários amigos que deixam a esposa em casa, deixam filho. E queira ou não, não tem como voltar atrás. O cara perde tempo. Tipo, perde o crescimento do filho. Isso é uma barra, né, Duda? É complicado. É, tem muitas dificuldades. Só que sempre um pensamento positivo que vai valer a pena sempre. Para o início, normalmente o início de uma carreira sempre é mais dificultoso mesmo. É, quando você decidiu, não, é isso que eu quero viver do futebol, quando que foi esse estralar de dedos aí? Cara, quando encaixou mesmo ou demorou um pouquinho? Sim, a partir dos 12 anos eu falei, né, eu quero ser, quero virar um profissional, era o primeiro objetivo. É, sei que é muito difícil. Porque... Nem todos conseguem, né? Não, nem todos conseguem. Tipo, eu tenho vários amigos que não conseguiram virar profissional, que eram 5, 10 vezes melhores do que eu. Então, é uma situação que o cara tem que persistir bastante. Não adianta só o cara nascer com o dom. A verdade é essa. Tem que persistir. Sim, tem que persistir, tem que trabalhar. O cara... complicado. O cara, de vez em quando, a gente está desempregado em casa. E acontece muito. Hoje, principalmente no Brasil, acontece muito isso. Cara, o cara tem que treinar a parte. O cara, muitas vezes, vem... Sem remuneração, né? Não, sem remuneração. Muitas vezes vem amigo teu mesmo. Pô, você ainda tá insistindo nisso. Isso depois que o cara ainda consegue dar uma sequência legal. Então, pra quem tá começando, ainda é pior ainda, porque não foi visto ainda, entende? Mas eu acredito que sempre quem trabalha vai alcançar. É, tá certo. Qual foi o primeiro clube, Duda, que você passou assim, que te chamaram, que você assinou o contrato? Lógico, a gente sabe que você treina na categoria de base e tal, vai subindo, sobe. Qual foi o primeiro clube assim que te chamou, sim, você assinou a carteira como profissional? O primeiro clube, hoje meu formador, foi o Rio Branco de Paranaguá. Uhum. É, clube da minha cidade mesmo, onde eu terminei a minha base lá. E por lá eu consegui jogar 5, 7 anos. Consegui fazer essa sequência lá, entre idas e voltas para lá, deu na base de uns 7 anos no Rio Branco de Paranaguá. Pessoal aqui tá te mandando uns recados no Facebook, e até eu gostaria de relembrar você mais uma vez, você pode mandar o recadinho aqui através do Facebook, né? A gente vai estar passando aqui, o Luiz Henrique, Duda vai ser o melhor volante do Paranaense. Acredita nisso, Duda? Sim, é o pensamento positivo sempre, né? É. Se Deus quiser. Voltando na sua história, quando a gente, depois do Rio Branco, qual que foi o andar da carruagem ali? Tá, eu passei pelo Rio Branco, profissionalizei ali, aí fiquei 2 anos no Rio Branco, depois eu saí, fui para o Paraná Clube, aí comecei a rodar até para pegar uma cancha, que nem pegar diz hoje, né? Pegar uma bagagem. Daí fui para Paranavaí, joguei 2 anos ali, Maringá, que hoje... tá na primeira, antes era Metropolitano. Aí dali eu comecei a dar uma sequência boa. Maringá, no Paraná aqui eu consegui jogar no Nacional de Rolândia. Que a gente, na época, conseguimos o acesso, né? Nós e o Paraná Clube, no ano. E vários outros clubes do estado aqui mesmo, que me deram um suporte bom. Deram uma experiência muito boa. Aqui o próprio Cascavel, em 2014. Foi uma experiência boa demais aqui pra mim também. Eu ia chegar exatamente nesse momento. Como que foi a sua chegada pro UFC Cascavel em 2014? Cara, foi... Você tava onde antes? Antes eu tava no Rio Branco. Eu tinha contrato com o Rio Branco ainda. 2014, né? Até então era... Meu contrato se encerrava. Aí recebi o convite do Paulo Foiani pra trabalhar com ele, né? Já tinha trabalhado com ele antes ou não? Tinha trabalhado no Marcílio Dias em 2013, um ano anterior. Aí até então lá a gente conseguiu sagrar campeão da competição. Conseguimos dar uma estreia boa, fala a verdade, né? E aqui a gente só deu sequência. A gente teve um grupo muito bom, fala a verdade. Grupo que sabia o que queria, na verdade. Tipo, não era... Foi batalhador, né? Foi batalhador.
Tipo, todo mundo comprou a ideia. Tanto quem estava dentro de campo como fora também. E não é à toa que fez história aí, né? 2014. Conseguiu acesso. Sim, sim, daí conseguimos acesso e conseguimos coroar com título. Com título, né? Quem se lembra ainda, teve presente no estádio esse ano, a gente estava perdendo o jogo de 1-0 aos 42, 43 do segundo tempo. E a gente precisava virar. A gente conseguiu um empate e a virada quase aos 50. Então, quem teve presente nessa final foi muito marcante. Foi dificultoso também, porque 42 aí, pensou que não ia dar, Duda? Cara, eu não. Sempre acreditou? Sempre acreditei. É, tanto eu como meus companheiros, né, no momento. Tu era capitão na época? Na época, sim. Aí, só que o Paulo Fener costuma revezar bastante, né? E, só que ali no nosso grupo tinha vários líderes, né? Tipo, quem me conhece sabe que eu não sou muito de falar. Tinha vários líderes assim em geral. Tinha um cara que colocava todo mundo pra cima. Se a gente visse que o cara tava quieto, tem alguma coisa errada. Então ali o nosso grupo foi espetacular. Tá certo. Novamente aqui o Luiz Henrique. Tenho certeza que Duda vai honrar a camisa do UFC igual ele fez na primeira passagem pelo clube. Domingo estaremos lá. Tá torcendo aí por você. Falando aqui com o Eduardo, pra gente também ficar por dentro da parte do marketing do clube, Eduardo. Como que é trabalhar com o UFC Cascavel, um clube que em 2015 subiu, esse ano tem um projeto fenomenal, um projeto monstruoso, dá pra se falar assim, e lógico, essa ideia partiu de algum lugar, né? Essa ideia partiu do início. Onde foi esse início, Eduardo? Eu nunca fui um cara ligado em futebol, né, a vida inteira. Estou com 39 anos, o primeiro estádio de futebol que eu conheci foi o Olímpico e foi num show da turma do Balão Mágico ainda, olha, em só 84, lá tô atrás. Com lá atrás. E eu perdi essa conexão com o futebol lá no começo. Meu pai sempre esteve muito envolvido com automobilismo, então fui criado praticamente dentro do autódromo. E o futebol nunca... Na verdade, o futebol, ele... Quando eu queria saber de corrida, o futebol tomava espaço no jornalismo no outro dia. Eu falava, meu Deus do céu, mas você fala de futebol? E eu queria ver as corridas, o resultado das corridas. E essa desconexão sempre teve. E agora, em 2017, finalzinho de 2017, começo de 2018, aí tive a oportunidade aí de integrar o grupo, a diretoria do UFC Cascavel. E essa atribuição do departamento de marketing, que é um departamento vivo, energético, isso foi muito, para mim, foi uma surpresa, porque há muitos anos trabalhando com a iniciativa privada, no ponto de vista você promover marca, promover produto, serviço, quando você vai pro futebol é tudo emocional. Você não fala de grana. É o futebol fora do campo. É o futebol fora das quatro linhas, né? E a gente pega o mesmo processo, bom, preciso promover essa marca, preciso colocar essa marca na rua, preciso que as pessoas literalmente vistam essa camisa, conheçam. Não é só fazer uma campanha para encher o estádio de gente, é para comprar o projeto UFC Cascavel. É um projeto de 10 anos e não pode esquecer que o objetivo está lá na frente. E uma das regras do marketing é você ter um objetivo bem claro, né? Uma meta bem clara. E essa está bem definida. Foi o que me deu gasolina, me deu combustível para encampar aí esse trabalho na área de marketing. Para chegar lá, você já trabalha com marketing antes de começar, 11 anos. Para você desenvolver essa campanha, você, lógico, tem toda uma equipe que trabalha junto com você também. Tem. Mas o que deu o pontapé inicial, primeiro de tudo, foi o UFC Cascavel chegar até você para expor a marca. Foi uma coincidência ali no almoço e tal, até tava o Rubens junto e eu tinha ideia, um projeto muito parecido de fazer pelo automobilismo, isso, né? E aí... Acabei caindo na mesa de reunião do Valdinei, aí você já não precisa falar mais nada. Né? Aí, quem conhece já sabe, né? Aquelas reuniões famosas, às 6h30, 7 horas da manhã. Mas foi legal, e assim, fazendo um apanhado, é muita gente se dedicando de forma voluntária. Eu sei que lá fora tem uma imagem, é o time que tem dinheiro, que não é isso, não é o dinheiro. Você não convence a pessoa a gostar de uma marca quando se fala só em dinheiro. O dinheiro é importante, ele faz parte, ele nos dá condições de operar,
Mas meu, o Jazz tem que buscar também. Não tá assim, chega lá, pega um milhão e põe na rua. Tem que pagar. O orçamento é limitadíssimo, é muito limitado. Uma empresa que fatura 1 bilhão e que fatura 100 mil, o orçamento é limitado igual. Uhum. Então é muito relativo essa questão. É isso que eu ia. Esse era o assunto que eu queria tocar. Porque o UFC Cascavel, todo mundo fala, né? Tem aquela imagem que tem dinheiro e tal. Mas tem muita gente, se não a maioria, que trabalha voluntário. É porque tem amor à camisa, gosta, né? Gosta do time. E, não, Eduardo, eu quero me doar para a equipe, eu quero fazer... O que, que eu posso fazer? Aparece muito disso, Eduardo? Aparece. Tem muita gente que a maioria é voluntário. E não é assim, tem dinheiro, vamos fazer um sócio-torcedor. Nós começamos essa campanha de sócio-torcedor sem um real no caixa. A gente tem crédito para trabalhar. Então faz, confiando na venda, confiando, vamos pagando, vamos levando, vamos promovendo. Assim, como diz o nosso presidente lá, a miséria é o pai da criatividade, né? A mãe da criatividade. Você cria quando não tem dinheiro. É, o dinheiro é fácil. E como é que é? Em mar calmo, qualquer marinheiro navega, né? Verdade. Então, o fato, o recurso, ele é importante, mas você tem que gerar o recurso. No marketing não é assim, você pega uma... É que tem uma diferença também, né? Tem marketing e tem propaganda. Né? Uhum. Então, a propaganda é lá na ponta. No marketing, a gente realmente precisa montar o time, desenvolver o produto, desenvolver a camisa de R$ 29,90, entender como vai esse produto, vai ser a aceitação no mercado, a precificação do sócio torcedor, os produtos que vão para o sorteio, a TV Serpente, a ação de adesivaço na Floresta, depois no Parque Verde, depois no Gramado. E depois no Guarujá e na Avenida Brasil, é Kombi, é trailer, é equipe de trabalho, esse todo é o conjunto de marketing. Então, hoje é um time grande, que está lá operando num tempo, não para, né? Nós estamos aí num curto espaço, infelizmente o nosso calendário ele é curto, futebol, mas dá para fazer. Até abril, né? Até abril. Porque depois nós temos calendário. Mas eu tava falando de curto até abril mesmo. Tá certo. Deixa eu voltar aqui e falar com o Duda. O Luiz Henrique tá refrescando a nossa memória, Duda. Aos 43, quem fez o gol de empate foi o zagueiro Maurício. Tá certo isso? Sim. Foi ele mesmo? Exato. Ele estava no Juventude no ano passado e estava nessa final também. Sim, a gente empatou aos 43. Gol do Maurício fora de área, da área. Um zagueiro, e o outro, se não me engano, foi o William Rocha, centroavante. No lance, até o nosso goleiro, o Juninho, foi pra área, trombou com o cara e a bola sobrou pro William Rocha. Tava no momento certo. Na hora certa, no momento certo. No minuto certo, né, que ia acabar o jogo. Tá certo. Depois dali, terminou, conquistamos o acesso, né, conquistamos o título, porque não continuou no UFC Cascavel? No ano seguinte? É. Sim, aí foi o primeiro ano, né, do UFC Cascavel na primeira divisão. Foi ano que conseguiu montar um elenco bom também, competitivo. Sabe que primeira divisão é um campeonato muito difícil, bem nivelado, né? Tanto na parte de baixo como na parte de cima. E foi um ano bom pro clube, um ano bom pra mim. Consegui, não só eu como meus companheiros, conseguiu dar uma sequência boa. Fizemos um campeonato bom, infelizmente saímos nas quartas pro Curitiba, mas saímos de cabeça erguida. Isso que era importante, né? Sim, pelo primeiro ano do clube na primeira divisão, conseguimos fazer uma boa campanha. O único jogo que nós perdemos em casa foi pro Curitiba no mata-mata. Até então, nem perdendo em casa a gente tinha perdido, a gente não tinha tomado gol em casa ainda. Então, foi uma campanha boa. Poderia ter ido mais longe, se a gente conseguisse outros pontos, algo assim, ou até se a gente não pegasse Curitiba de cara, poderia ter chegado mais longe. Só que tudo tem um propósito, né? Uhum. Então, se não foi naquele ano, eu acredito que pode ser esse. Com certeza 2019 tem que ser. Eu vou fazer uma pergunta para o Eduardo aqui agora. Na verdade, essa pergunta é do João Paulo Turski. Grande João Paulo, muito obrigado aí pela sua companhia, tá? Na arquibancada eu jurei que o gol era do goleiro, ele está falando. Quem fez a pergunta é o Rodrigo Cristo. Rodrigo, vou fazer a pergunta aqui. Boa noite. Os nomes dos ganhadores dos prêmios serão divulgados, Eduardo? Não responde ainda. Nós vamos para um rápido intervalo comercial. Daqui a pouquinho, Eduardo volta falando e respondendo a pergunta do Rodrigo. Não sai daí, rapidão. We'll be right back.
apoie o FC Cascavel e concorra a mais de 400 mil reais em prêmios. Um apartamento, 5 carros e 20 motos zero quilômetro. Além de garantir a sua camisa oficial e ingresso para todos os jogos. Conheça o melhor plano para você. Acesse o site e confira o regulamento. Muito bem, nós já estamos de volta no Direto do Ninho da Serpente. Para você, torcedor, para você, amigo internauta que se liga com a gente, sejam todos bem-vindos. Não esqueça, hein? Você pode mandar sua mensagem através do nosso celular. Tem uma dúvida? Quer que o pessoal aqui responda? Presidente, Paulo Foiani, jogadores, comissão, parte de marketing, enfim, não se acanhe. Pega o celularzinho, lembra daquela propaganda do Brasil que eu quero? Coloca na vertical, grava o seu vídeo, manda pra gente através do telefone 99984-1611. Repito, 99984-1611. E é claro, a gente vai estar repassando essas perguntas para quem for que você vai endereçar, tá certo? Eduardo, respondendo a pergunta do Rodrigo, os ganhadores serão divulgados os nomes? Sem sombra de dúvida, inclusive esse primeiro ganhador aí, se tudo der certo, ele vai receber um prêmio lá no estádio. Já tem o nome? Já tem. Então, na verdade, para você, torcedor, que mandava mensagem pra gente, quem que é o nome do... como que é o nome do ganhador? Fizeram sorteio. Tudo isso fazia parte, entendeu? No domingo, você irá conhecer quem vai ser o ganhador aí. O primeiro ganhador dessa primeira moto, tá certo? Continuando falando sobre marketing, Eduardo, a partir desse projeto monstruoso ali, como que se desenvolveu esse sócio torcedor, que hoje é o carro-chefe, né? Bom, o sócio torcedor ele é um programa de pagamento que o sócio faz todo mês para o clube. Nós não temos calendário o ano todo, então nós montamos um kit com ingresso, com camisa e nesse caso também com o número da sorte, em que é um kit válido para os jogos em casa, né? O ano que vem, tudo dando certo, a gente vai ter um calendário anual, e aí o nosso sócio-torcedor muda o programa dele, porque o título sócio-torcedor é bonito, né? Sócio-serpente. Então, a pessoa gosta de usar o cartãozinho, mas ele usa o cartãozinho em 3, 4 meses, depois só no outro ano. Então, o ano que vem, dando certo, a gente na Série D, a gente vai ter um sócio, você vai poder contribuir, ajudar o clube mensalmente, vai ter todos os diferenciais lá que já conhece. E com a nossa pegada de marketing aí, com produto, com prêmios, daí a gente sabe desenrolar. Respondendo a pergunta aqui, o Rodrigo Cristo, não vi boné do Cascavel, podia ser lançado um modelo preto só com emblema. O que você acha? Está no nosso... É a pessoa que está dando opinião. Está pedindo. É isso que a gente precisa, torcedor. Vamos produzir o boné, né? A gente focou na camisa, fomos pegos de surpresa pela aceitação da camisa. O Adir da nossa indústria, lá da Mainers, ele tinha dispensado todo o pessoal das férias. De repente deu aquela explosão de venda. Traz o time de volta. No caso, o time dele da facção. Traz de volta. Teve que vender mais. Vendeu mais do que estava programado? Teve que vender. Muito mais. A gente não esperava que ia ter uma aceitação tão grande assim. E você acaba focando naquela necessidade primária, né? A prioridade é a camisa. Todo mundo quer camisa. Mas o boné tá na nossa lista lá. Boné, chaveiro, copo. E os demais acessórios. Vai ter tudo. Tá certo. Voltando a falar de futebol aqui com o nosso amigo, o Jonathan, que não é Jonathan, é Jonathan, mas aqui todo mundo conhece por Duda, né, Duda? Para esse ano de 2019, Duda, o que você acha do time? O grupo tá bem fechado? Como é que tá? É um grupo bom, elenco bom, né? E a gente vem trabalhando forte desde 20, 22 de outubro. E acredito que esse vai ser nosso ano. Tenho sombra de dúvida nisso. Acredito que vamos fazer um excelente campeonato e conseguir todos os nossos objetivos na competição. Tá certo. Vem trabalhando firme também. Sim. O professor não tá dando folga aí, não. Sim. A gente sabe que nada resiste ao trabalho, né? Então, se a gente não trabalhar, a gente sabe que vai ser em vão. Então a gente está ralando, faça chuva, faça sol, a gente vem aqui no CT, a gente dá o nosso melhor, o máximo, e estamos plantando.
E logo, logo, se Deus quiser, nós vamos colher. Quem planta, colhe, né, Duda? Sim, sim. Nós fomos às ruas hoje para ouvir a opinião do nosso torcedor. Nós fomos para lá, fomos ali na Avenida Brasil, no nosso, na nossa loja Container. Já já o Eduardo vai falar onde está, onde tá instalado todas as nossas lojas. O cara, eu preciso comprar um ingresso. Então daqui a pouquinho o Eduardo vai falar. Antes nós fomos para a rua para ouvir a opinião dos nossos torcedores. E encontramos essa figuraça aí. Ele é Matheus Rafaim. Fala aí, Matheus. Não tá entrando. Daqui a pouquinho o Matheus fala com a gente. Enquanto isso, eu quero falar com o Eduardo. Eduardo, vê para mim, aonde que a pessoa encontra a loja do UFC Cascavel? Bom, a gente tá com 6 pontos de venda, né? A gente tá com no supermercado Irani. Nos três, né? Jardim Gramado, Parque Verde e Floresta. Estamos com a loja Container na frente da Havan. Duda, é o seguinte, eu quero que você mantenha essa garra que você tem, quando esteve aqui no FCC, e mantenha essa pegada aí, que vai dar tudo certo. É isso aí, Duda. Um abraço. Esse é o Jonas. O Jonas está mandando um recado aí. A gente conversou com ele hoje pela manhã, só interrompendo um pouquinho aqui. A gente conversou com o Jonas hoje de manhã. Rapaz, Eduardo, esse Jonas, eu convidei ele para vir no programa. Na segunda-feira ele vai estar aqui. Rapaz, esse homem, ele é fanático pelo UFC Cascavel. Ele foi em todos os jogos, desde que começou o UFC Cascavel. Todos os jogos. Acompanha treinos, acompanha a TV Serpente, acompanha os jogos amistosos. Diz que vai no estádio, não perde um jogo. Foi lá, comprou o sócio diamante. É sócio diamante. E disse que não perde e gosta desse cara aqui. Pô, aí, louco. Mandou um recado, falei, justo hoje ele tá no programa. Dá pra reprisar de novo o recadinho dele? Só pra gente... Pra deixar marcado, eu gosto de falar... Porque o torcedor, ele tá ligado, ele tá acompanhando, ele disse que não perde um programa. Desde que começou, pegou a estreia, falou da gafe nossa, que deixamos o microfone aberto no intervalo. Normal. Faz parte, é. É ao vivo. Primeiro programa, é ao vivo, né? Manda de novo o recado do Jonas aí pro Duda. Duda, é o seguinte, eu quero que você mantenha essa garra que você tem, quando esteve aqui no FCC, e mantenha essa pegada aí, que vai dar tudo certo. É isso aí, Duda. Um abraço. Esse é o Jonas. Mas ele também fez uma pergunta, né? Ele fez uma perguntinha exclusiva para você aí, Duda. Eduardo também. Eduardo, é só marketing ou o time vai mesmo esse ano? Coloca de novo pra gente ver, ao vivo é assim mesmo. A gente vai. Ele é desse jeito. Ele Mas manda... é a pergunta que eu ouço toda hora. É a pergunta que tá aí. Coloca aí de novo pra gente. Eu queria aproveitar e mandar um recado pro Eduardo também. Eduardo, é só marketing ou o time vai mesmo esse ano? Tá vendo como é que é? Tem que responder, né? Responde, lógico. Bom, eu gostaria de entrar no campo e poder ajudar se necessário, né? Infelizmente, eu não posso entrar, não posso. Mas o time, que tudo indica, tá muito afiado. Vamos torcer, né? Tá certo. Não é só marketing, não. Não, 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 não. Dentro do campo, marketing não ganha jogo. Não ganha jogo, né? Agora vamos pra pergunta pro Duda, né? Vamos ver aí. O que esse homem falou pro Duda aí? Meu nome é Matheus Safaim, eu tenho uma pergunta pra fazer pro Duda. Duda, esse ano nosso time vai ou não vai? Esse é o Matheus Safaim também, hoje as perguntas foram só desse jeito. Só se... Vai ou não vai, Duda? Vai, rapaz. Poxa, tem que ir, cara, esse é o pensamento. Não só o meu, mas como todos os atletas, a comissão, todos aqui, né, que faz parte do UFC Cascavel. Então, nosso pensamento é positivo, que esse vai ser o nosso ano. Então... Onde o cara pensa positivo, as coisas boas acontecem. Não tenho sombra de dúvida que esse ano nós vamos chegar. É aquilo que foi postado uma foto aí, né? Não tenha dúvida, esse ano é nosso, né? Sim, se a gente não acreditar em nós, quem que vai acreditar? Verdade. Então eu já sei. Então se perguntar pra mim, essa pergunta de novo, assim, fala com o Duda. Já sabe. Tira, né? O meu da reta. Tá certo. Tem aqui o pessoal, Roberto Carlos Jeremias. Obrigado, Roberto, pelo carinho aí. Você tá junto com a gente. Pessoal está trabalhando bastante com garra e muita vontade. Tudo isso vai gerar um resultado. Hashtag eu acredito no FCC.
É isso aí, Duda? Esse é o pensamento. É isso aí. Tem que pensar assim mesmo, né, Duda? Sim, sim. A gente trabalha forte para isso, né? A gente sabe que dentro de campo são 3 resultados, né? A gente sempre vai buscar o melhor. Então, mas o nosso pensamento sempre positivo é conseguir a vitória e conseguir os objetivos. Esse, desde que a gente apresentou aqui, foi isso. Nosso primeiro objetivo é ser campeão. Então a gente vem memorizando isso, a gente vem trabalhando dia a dia para isso. E se Deus quiser, a gente vai conseguir esses objetivos. Duda, qual que é a tua característica? A característica é mais a marcação. Quem me conhece sabe que pego um pouco na técnica. Mas sempre que eu entro dentro das 4 linhas ali, eu dou o meu melhor, não me entrego por abatido. Então, pode esperar de mim a garra, a vontade, superação. E eu vou correr para os meus companheiros da melhor forma possível. Tá certo. É um correndo pelo outro, né, Duda? Sim, sim. A gente sabe que... É uma união, é a família FC, né? Sim. Sozinho o cara pode chegar até mais rápido. Tá certo. O Jonas também mandou um recadinho. O Jonas falando assim, eu falei, mas rapaz, a gente precisa conversar e tal. E eu quero falar mais do FC, porque... É impossível os caras não gostarem desse time. Tá fazendo tudo certo, é só emplacar. E aí ele deu a opinião dele sobre a equipe. Vamos ver aí. Assisti todos os amistosos, né? Tô acompanhando desde o começo. Eu acho que o time tá bem tranquilo, a zaga tá boa. No meio de campo eu assisti os treinamentos, entendeu? O amistoso aí. Gostei muito do time. Eu acho um pouquinho na frente, o centroavante ali e tal, que como tá machucado o Lobo ali, não sei se vai jogar no domingo agora, mas eu acho que é isso aí. Só o centroavante ali mesmo. Mas eu acho que vai dar liga, vai dar um time bom, muito bom, muito bom. Vou, claro, com certeza. Se for um amistoso, tem que ir no estádio. E vou fora também, vou nas partidas fora também. Eu acho legal. E o time, nós temos que ir lá ajudar o time para ver como que o time está forte. O time está muito bom esse ano. Um abraço para todos, que vamos assistir no jogo, vamos no estádio domingo, para incentivar, vamos abraçar essa causa aí, que vai ser bom para todo mundo. Tá vendo? Essa figuraça aí mandando um recado. Até eu pegar o gancho no que ele está falando. Sim. Ali, e esse negócio de ir no estádio, né? Você vê, eu nunca fui de estádio. Uhum. Só que a partir do momento que você vai, vou fazer um apelo aqui, imagino que quem está assistindo é quem gosta de futebol. Conversa com aquela pessoa que não gosta de futebol, leva pelo menos uma criança, leva o sobrinho, leva o neto, leva o filho, leva a filha. Porque quando a criança tem esse contato, eu vejo pelos meus filhos, também cresceram sem estar vendo o pai assistindo televisão, assistindo jogo na TV, nem nada. E cara, quando vai pro estádio, aquilo é tão mágico, que essas crianças elas são contaminadas. Viu, Duda? Então vocês têm um papel, cara, fundamental nessas crianças também. Tem aquelas crianças que entram no estádio com o jogador antes do jogo. Aquilo fica uma marca neles, uma experiência que nunca mais essa criança vai esquecer. Então, se você quer dar um presente para uma criança, leva no estádio. Não paga para levar a criança no estádio. Inclusive, você leva lá, a criança não paga. Na área descoberta, não tem. Você chega lá, ó, tem 9 anos, tem 8 anos, até 10 anos não paga. Faça isso. Faça isso, vai ver a diferença que vai fazer na vida dessa criança. A harmonia que você traz para dentro de casa quando você coloca uma criança em contato com o futebol, com o estádio. É diferente porque, eu não sei você, Duda e Eduardo, mas meu pai quando levava no estádio, levava num jogo, cara, eu não via a hora de chegar aquele momento, entendeu? Porque era um momento que a gente estava junto e gritando e brincando e tal. Para mim isso era isso que você falou, foi mágico. Pra você também, Duda? Era sim. Desse jeito? Teu pai levava você? Sim, sim, é que nem eu comecei cedo, né? Só que mesmo começando cedo eu ia assistir jogos, eu ia com meus pais, e que nem o Eduardo comentou, a criança entrar em campo, cara, se sente realizada, né? Pra nós, pra alguns, eu falo pra alguns, pode não parecer nada, mas pra criança é muito, porque ela vai falar a semana inteira, pô, eu consegui entrar no estádio com esse, com aquele, então que nem você falou, vai ficar marcado pra pessoa. E vai carregar pro resto da vida isso daí. Vai, sim, lembrar da camisa que tava, do tênis que tava. Sim, sim, isso que nem você falou, contagia, né? Não tem como esquecer, porque eu lembro quando nós chegávamos no estádio, não era um estádio que nem esse, era um campo alambrado, mas eu lembro que eu pegava na mão do meu pai assim, e ele ia me carregando, ia me puxando. E aí minha mãe já vinha com as cadeiras, e chimarrão, e pipoca. E eu vejo que hoje não mudou. Hoje não é diferente. Lógico, tem aquele estádio, aquele monumento. É grande. Mas a pipoca.
o amendoinzinho, a cocada, né? O pai pegando na mão. As pessoas educadas, mexendo com o juiz. Palavras isso. Bonitas, santas ao vento. Jogador gente boa, juiz amigão. É, gente, você... Faz parte da cultura do futebol. É, como é que é isso dentro de campo, Duda? Você qualquer, porque você treina bastante. Sim. A gente sabe, treina bastante. Mas aí você vai pro campo, você erra um passe e vem um... Ô, oh, Duda, legal! Obrigado, Duda! Como que vocês recebem isso da torcida? Fala a verdade, os caras mais experientes já tá calejado com isso. Porque a gente entra dentro de campo ali, tá sujeito a tudo, né? A verdade. Se a gente soubesse tudo que ia acontecer, ia perder a graça. A verdade é essa. Então, tá sujeito a errar. Ninguém tá ali pra errar, no caso. Só que a gente tá calejado com isso. Sabe que, se jogando bem ou não, sempre vai ter um que não vai gostar do teu estilo. Sempre vai ter um que vai te cornetar. Só que isso, eu costumo levar pro meu bem. Pô, se ele falar isso de mim, eu tenho que tentar reverter esse papel. Tentar... Ninguém gosta de ser... É, sim, tipo, levar como uma autocrítica. Então, a gente sabe que é difícil. Ninguém gosta que toque na ferida. Só que isso a gente vê. O Brasil, fala a verdade, o Brasil é complicado. A verdade aqui, é, aqui diferente? O futebol aqui no Brasil é complicado se for analisar. O cara chega aí, faz um excelente jogo hoje. Tá, beleza. Daí vai outro jogo, o cara deixa cair um pouco ali, o cara massacra o cara. Coisa que você não vê fora. Falou tanto atleta como comissão. Ah, foi campeão no clube aí. Você olha pro campeão brasileiro. Ah, beleza. Daqui a pouco começa o estadual, perde 3, o cara manda embora. Então, hoje o torcedor, ele é muito não vou falar volátil. Todos. Ah? Não vou falar todos, mas o torcedor esquece rápido. Tipo, o que o cara faz. Então, aqui, tipo, nossa profissão, a gente tem que estar provando toda hora. A gente prova, todo dia tá provando no treino e principalmente nos jogos. A gente faz um jogo bom, o próximo jogo tem que ser melhor. Porque a gente sabe se deixar cair naquele jogo ali, a gente sabe que dali pode piorar as coisas. Então. Mas tem o outro lado. Tem o lado do torcedor, que tá lá. Na minha impressão é que parece, quando o time todo, o conjunto, parece que tá se esforçando de verdade, o jogador até pode se dar o luxo de errar, que puxa vida, errou. Mas se tá mostrando ainda garra, vontade e tal, porque você pega os comentários em rede social, não é xingamento, não é um lance isolado. É o que faltou o conjunto, faltou garra, faltou dar uma pegada, faltou correr mais. E aí o cara fala, se tivesse pegado um pouquinho mais. Sim, são N situações, né? Que nem você falou essa situação aí, então... Assim, é tão fácil atravessar aquele campo correndo? Cara, fala... Fácil não é não, cara. Só que... Ainda mais pra trás. Como não? É assim, você está que... falando isso por uma situação diferente? Não, porque tem a situação, não é só você atravessar, você tem que atravessar e voltar. Você tem que chegar na frente do cara, porque você não está correndo sozinha. Você tá fazendo um conjunto, porque se você errar, você pode prejudicar sua equipe. Daí que bancada parece tão facinho. É fora de campo é tão melhor, né? PlayStation não cansa. Porque a gente trabalha pra isso, a verdade, né? A gente trabalha pra estar preparado pra suportar ali da melhor forma possível. Então, só que tem gente que sofre mais, tem gente que cansa mais, só que isso faz parte. Então, acredito que, vem voltando ao nosso assunto, né? Eu não gosto de assistir jogos na TV. Falando a verdade. Na verdade, assisto normal, mas eu não gosto, porque assim, um exemplo ali, pô, o cara fica, pô, eu olho ali, poderia estar ali, daqui a pouco você assiste um jogo morno, pô, aí ninguém vai assistir, um exemplo, voltando ao assunto do torcedor, pô, ninguém gosta de assistir jogo morno, eu não gosto também, pô, eu, pela minha posição, pela minha função, eu gosto de assistir, pô, jogo pegado, pô, ninguém desiste, aí motiva o torcedor, motiva quem tá dentro de campo. A verdade é essa. Eu lembro que até no jogo do Atlético ano passado, que o Atlético acabou ganhando um pênalti lá, né? Há dúvidas sobre aquele pênalti. Mas o time estava tão... que perdeu e saiu aplaudido do campo, né? Isso foi uma prova de que o torcedor ele também reconhece quando tem o esforço.
Mas é claro, o jogador não é um robô, não é uma máquina. É, isso é muito importante, né? É, tem que entender, vai ser sempre. Sim, que nem se falando, não é uma máquina. Tem jogo que a gente não vai conseguir atuar da melhor forma possível. Como vai ter jogo, eu acredito que não vai acontecer aqui. Vai ter jogo que o time não vai conseguir corresponder da melhor forma. Tipo, não vai conseguir correr, não vai conseguir jogar. Então quem vê vai pensar, pô, esse time tá morto. Eu acredito que aqui não vai acontecer isso. Pode acontecer em várias situações. Só que eu acredito que isso não vai acontecer. Pelo fato, pelo grupo que a gente tem, pelo jeito que a gente vem trabalhando, na intensidade. Então, creio que vai dar tudo certo. Tá certo. Pode continuar, Não, eu digo assim, o esforço é que assim, nós do lado de fora do campo, a gente recebe outro tipo de pressão, né? É, a própria pressão, se o time ganha jogo, vende mais camisa. Sim. Né? Vende mais sócio torcedor, vende mais ingresso pro outro jogo. Se não ganha, esse time não sei o que, acaba dando um descrédito. Então, dentro de campo a gente também sofre com a performance na equipe mesmo. Né? Poxa, a gente ganha do Toledo agora, meu amigo. Ganha do Atlético, ganha do Foz, ganha todo mundo. Sim. O Adir vai ter que construir outra fábrica de camisa lá. Sim. Que é o que a gente tá pensando que vai acontecer, viu, Dan? Isso é isso que ele falou, não é? Uma leve pressãozinha. Mas esse é o pensamento, fala a verdade. Tipo, que nem a gente colocou um tema aqui, a família, né? Família FC, Cascavel. Então, o time precisa, o elenco precisa das tias da cozinha, precisa da imprensa, precisa todo mundo junto, a verdade. Porque assim, se esse ano não for, todo mundo tá na pior. Se a gente chegar, conseguir os objetivos, todo mundo vai se dar bem. Então, a gente sabe que todo mundo tem que remar pro mesmo lado, todo mundo tem que estar com o mesmo pensamento, porque nós chegando, todo mundo vai se dar bem. Tanto lá de fora do marketing, que está fazendo um trabalho excelente, como ali dentro, quem está trabalhando vai se dar bem. Tá certo. Eu quero fazer uma pergunta aqui, e essa pergunta é para você, Eduardo. Na verdade, quem está perguntando é o Bento 16. Olha o nome do Bento 16. Quero saber sobre o estádio, arena própria. Houve um zum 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 que tem por aí. Tem novidades sobre isso. Busquem fazer próximo da região norte, por favor. É isso? Não fala. Daqui a pouquinho a gente volta aí para um rápido intervalo comercial. Mas vamos lá. Rapidinho. Já Eduardo vem para o UFC Cascavel. Tem projeto de estádio ou não tem? Daqui a pouquinho. Sai daí. Apoie o UFC Cascavel e concorra a mais de R$400 mil em prêmios. Um apartamento, 5 carros e 20 motos 0 km. Além de garantir a sua camisa oficial e ingresso para todos os jogos. Conheça o melhor plano para você. Acesse o site e confira o regulamento. Você que se liga com a gente, nós já estamos de volta com o Direto do Ninho da Serpente. Eu recebi das mãos desses Everton Paulo Romão
também Augusto Fulman e o Luciano Yanomata, né? O japonês, o Japa, como é conhecido. Eles são os autores desse livro aqui, ó. Primeira Liga. Um baita de um livro. Então, de parabéns a esses três. É professor e dois alunos. É isso? Professor e dois alunos lançaram esse livro. Premier League, né? Primeira Liga, como eu conheço. E eles têm uma história fantástica, fenomenal. Convidei eles para vir aqui no programa também. E, é claro, a gente vai estar explorando cada vez mais esse livro. O Luciano, que hoje trabalha aqui no UFC Cascavel, ele é analista de desempenho, é o mascote do clube aqui, Eduardo. O Luciano, todo mundo gosta dele, é um menino muito carinhoso, muito amigo, e Foiane, Dante tem um carinho especial acima de tudo. Eduardo, um abraço para vocês então, pessoal aí que me deu o livro, estiveram aqui, visitaram, conheceram o estúdio da TV Serpente. Vamos lá, Eduardo, o estádio. Houve umas conversas que o UFC Cascavel estaria já sondando uma área para a construção de um estádio próprio? Procede a informação. Procede também que seria na região norte de Cascavel. É uma região bastante populosa, uma região bastante carente nesse sentido. É, claro que até esses dias eu estava lá. É impressionante o crescimento daquela região, é extremamente grande. No entanto, a construção do estádio próprio, ele também significa receitas para o clube, né? Ele também significa um ativo ali que você pode ter receita de aluguel, você pode colocar atletas, uma estrutura que comporte os atletas, a hospedagem deles, restaurante, lanchonete, lojas. Então, um modelo de uma arena mesmo. Vai ser meio que um centro. Isso, é um centro comercial. Um centro esportivo com um centro comercial tem que ser. Ele tem que ser multitarefas, né? Ele tem que atender uma certa demanda, não só o futebol, mas atender todo o entorno de uma região. Significa receita para o clube, significa um estádio com uma limitação menor. Um estádio, vamos lá, o nosso estádio, eles perguntam, mas nosso estádio é tão lindo, é grande, tem tudo que um estádio precisa, mas ele não dá aquela condição de jogo que você está próximo do campo, que você exerce aquela pressão em cima do campo, a torcida exerce a pressão em cima do até o jogador do time adversário, né? Então só tem pontos positivos na construção de um novo estádio. É uma ideia do presidente já, junto com as demais diretorias, de fazer esse investimento e tornar realidade um estádio próprio. Já tem prazo para isso? Já tem data estipulada? Olha, a gente tem um pouco de pressa. Então, já estão sendo feitos alguns estudos, alguns ensaios. Depende de muitas variáveis, né? A gente está falando de um complexo. Não se faz, vamos construir um estádio? Vamos, semana que vem decidimos. Não é simples. Mas tem outras alternativas também, outras opções aí que a diretoria está cuidando disso daí. Mas não é uma possibilidade, sim. Tá, vamos lá. O Rodrigo também está pedindo aqui quantas camisas e sócio-torcedor já foram vendidas. Bom, já foram vendidas mais de 10 mil camisas, né? A gente acredita, hoje eu acabei não tendo tempo de checar os números. Devemos estar chegando aí a 2 mil torcedores, sócios-torcedores. E é um bom número, visto que o campeonato não começou ainda. Né? A gente está bem contente com esse número mesmo. 10 mil camisas e... 2 mil sócios-torcedores. Uhum. Então é um número que a gente está bem contente aí de poder... É uma meta que a gente atingiu com grande satisfação aí. Agora falando de futebol, estamos preparados, Duda, para esse primeiro jogo. A estreia, a gente sabe que a torcida vem, ela exige, ela cobra, mas a estreia do UFC Cascavel contra o Toledo. Estamos finalizando a preparação, né? A gente vem preparando desde a nossa apresentação. Agora falta acertar poucos detalhes ali, né? Antes desse jogo. Mas estamos preparados para fazer uma boa estreia e conseguir nosso objetivo, que é a vitória. Tá certo. No treino de hoje, o professor também deu uma pegada pesada de vocês aí. Colocou vocês para fortalecer. Ah, hoje foi até então mais tranquilo, né? Até para a gente dar uma recuperada. Teve 2 dias que a gente teve uma intensidade boa
Então, mas tudo dentro do planejado, né? A gente sabe que agora a concentração aumenta, a atenção aumenta. Então a nossa margem de erro tem que diminuir. Para que chegue na hora do jogo, a gente possa errar o mínimo possível para que a gente possa acertar mais, né? E conseguir a vitória. O treinamento sexta-feira lá no estádio, isso muda? Muda psicológico? Qual que é a diferença? Treinar no CT, treinar lá? Lógico, campo, né? A estrutura, tudo? Sim, muda bastante, porque a gente está acostumado a trabalhar aqui no CT. É um campo diferente do estádio. O estádio, a gente trabalhou duas vezes, um amistoso contra o Operário e mais uma vez, só que a gente treinou semana passada. Então a gente tem que se acostumar a trabalhar lá. Eu falo, lá que vai ser o nosso palco. Então a gente tem que, quanto mais vezes trabalhar lá, mais vezes treinar lá, é melhor para nós. Pra gente pegar a dimensão do campo, pegar. Tem hora que a bola para mais, tem hora que a bola corre mais. Na verdade, o campo em geral. Uhum. Se acostumar ali, porque a gente não pode ser surpreendido dentro de casa por esse fator campo, né? No treinamento que foi realizado lá, o gramado estava bom? Como é que estava? Está pronto para jogo? Sim, sim, estava melhor do que do amistoso já, né? No amistoso ainda choveu, no caso. O time até sentiu bastante, campo pesado. Que a gente treina aqui no CT é pesado, mas não como lá. Então, mas a gente, esse daí, a gente não pode usar de bengala, né? Chegar lá, independente do jeito que vai estar, a gente tem que usar aquilo ali para conseguir vencer nossos adversários. Tá certo. Na noite de ontem, nós tivemos uma reunião, ou seja, um jantar, né, para os acionistas do clube. Veja aí como foi. Na noite da última quarta-feira, 16, na Associação da Plantar, aconteceu a cerimônia de assinatura dos contratos de patrocínio e prestação de contas aos acionistas do FC Cascavel para a temporada 2019. Sem dúvida, é o momento que nós temos que dar resposta aos nossos mantenedores, né? Do que está sendo feito com o dinheiro investido, quais as ações sociais que o FCC está envolvida, o que efetivamente tem dado de resultado, né? Que o futebol é muito mais que a bola. Futebol é uma ação social, o futebol é um momento de envolver a comunidade de Cascavel em prol do desenvolvimento, em prol da construção de cidadania, né? Enfim, hoje foi um dia muito importante para a gente, nós realizamos isso constantemente. Hoje recebemos também a visita dos nossos patrocinadores, nossos amigos, enfim, foi uma grande noite. Estiveram presentes na solenidade a diretoria Aurinegra, autoridades e patrocinadores. O Ilani, particularmente, sempre gostou de futebol. Então, com certeza, nós estamos apoiando para que Cascavel possa ter um time à altura da cidade. Então, com certeza, nós vamos continuar apoiando o FCC Cascavel. Sem dúvida, a FCC é uma marca forte que está ganhando presença no Oeste Paranaense, presença no mercado paranaense. E o Sicoob, uma instituição financeira, cooperativista, com uma nova filosofia de trabalho, que soma forças, duas marcas fortes que no dia a dia a gente está vendo cada vez se aproximar mais, né? Essa semana, inclusive, eu estava numa agência e vi pessoas entrarem na nossa agência para comprar a camisa do time, ou seja, aquele sentimento de pertencimento que é muito importante para a pessoa, porque isso fortalece o apoio em si, um apoio que nós seres humanos temos um com o outro, né? É um fortalecimento de toda a nossa região. Foi realizada também uma doação na quantia de R$5.000 para a PAI Cascavel. Depois de tudo passado a limpo, o foco voltou para a estreia da Serpente no Campeonato Paranaense, que acontece no próximo domingo às 17 horas no Estádio Olímpico contra o Toledo. Patrocínio. Nós estamos de volta. Esse foi o evento que aconteceu ontem lá também, nós estávamos vendo ali o pessoal assinando, era a assinatura também dos contratos dos patrocinadores, Eduardo. Tivemos patrocinadores ainda que faltava essa integração com os acionistas, alguns colaboradores do clube. Foi uma ocasião que a gente uniu todo mundo, né? Fazer aquela prestação de contas, como que está o clube, a saúde financeira dele, como que está a preparação para o campeonato. Então foi um dia que a gente reuniu todo mundo que contribui aí mensalmente para manter a estrutura, manter os jogadores, comissão, tudo para que a gente consiga chegar naquele objetivo que já está desenhado. Né? Eduardo, falando agora de mudança. O FC Cascavel, até então, foi o primeiro clube a lançar a nova marca. Né? Não vamos dizer nova marca, mas a reformulação de um novo símbolo, de um novo escudo.
Foi isso mesmo, Eduardo? Foi isso mesmo. A gente estava buscando uma simplificar um pouco mais a marca, tá? Não é uma... Assim, muitas pessoas não perceberam, mas com o tempo isso começa a ficar mais evidente. A gente tirou elementos do logotipo, né? Tiramos um C a mais, porque comumente fala FCC, né? Quando na verdade a gente quer que Cascavel esteja presente no nome. A cidade. A cidade Cascavel. O time é o Cascavel. É o Futebol Clube Cascavel. A gente foi buscar referências já. Que times que fizeram isso que deu certo? O Barcelona é um caso. Uhum. Né? Era FCB. Então tinha o FCB. Quem que chamaria o Barcelona hoje de FCB? Chamaria, Duda? Difícil, né? Difícil. Não pega, né? Não. Então tinha outro time lá em Barcelona, inclusive. Então ficou Barcelona. E é o que a gente quer. A gente quer chegar e ter essa identidade Cascavel. O time do Cascavel. Até eu encontrei com uma senhora na rua, andando com meus filhos, eles com a camisa do Cascavel. Ela chegou espontaneamente e falou assim: nossa, que legal, agora a cidade tem uma cor. Cascavel é amarela. Verdade. É, Cascavel não tinha uma identidade de cor assim. Hoje ela, Cascavel é amarela. A mudança no símbolo veio para simplificar. É FC Cascavel, não é FCC, é FC Cascavel, uma sopa de letrinhas. Esse dia eu tava num programa de entrevista nacional nisso também. Mas essa sopa de letrinha aí que vocês inventam, que vocês tiram. Então, é vem buscar simplificar. Simplifica, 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 que fica melhor. Tá certo. Depois do FC Cascavel, veio Atlético, que fez uma mudança radical e aí por aí vai, né? Ah, Deus, os caras começam a copiar a gente, né? Esse Atlético também. Esse Atlético também, tá louco. Fica copiando tudo, né? Na verdade, eles mudaram, né? A gente, que a gente chama na área de comunicação, lifting, né? A gente fez só uma melhoria. Uhum. Mas o Atlético mudou toda a identidade dele. O Maringá também buscou o caminho de mudar tudo também. E tá, virou uma onda agora, né? Agora todo mundo está mudando o título. Nós somos o primeiro. Tá certo. Se você não pode mudar, copia. Deixa eu te mais uma pergunta para a gente encerrar. Esse negócio gerou uma certa polêmica em Cascavel. O clássico da soja. O pessoal está se falando. Hoje fui fazer entrevista com o pessoal fora, na rua. E o torcedor falou até, pediu para não colocar no ar. Mas assim, por que o clássico da soja transgênica? Estão comparando soja transgênica, FC e Toledo. A transgênica produz mais, é mais lucrativa, ela é melhor. Tá vendo? Eu ouvi essa frase do cara, não vou falar de quem que eu peguei. Mas vamos transformar esse clássico da soja no clássico do porco. Que foi embora como um toicinho. Vamos manter dessa forma. Vamos, né? Manter, né? Tá certo. Tá bom. Gente, pra nós foi um prazer receber vocês aqui hoje. Duda, valeu, meu irmão. Tamo junto. Força aí, espero que nos traga a vitória. Sim. Domingão, precisamos na segunda-feira estrear o programa aqui, falando de golaço, falando de vitória. É isso aí, Duda. Sim, esse obrigado. É o obrigado, eu que agradeço pelo convite aí. E esse é o nosso pensamento, né? A vitória. Tá certo. Eduardo, antes da gente encerrar, vamos reprisar mais uma vez o valor do ingresso. O pessoal pode comprar através das lojas nossas. Fala aí, Eduardo. Tá. Então vamos lá. A gente optou por ter um ingresso popular. Se você já tem a camisa do FC Cascavel, seja de que ano for, você não é FCC, é o FC Cascavel. FC Cascavel. Independente qual camisa for do nosso time, você vai pagar na área descoberta R$17. R$15, mas tem aqueles R$2 da taxa de administração da operadora do ingresso. Tá? Então vai com a camisa, na área descoberta vai pagar R$17 e na área coberta é preço normal. Tá? Então a gente quer que realmente que a galera vá para o estádio, como eu falei antes, leve criança, leve sobrinho, neto e faça um domingo diferente, chega antes. A gente quer criar essa cultura que você vá cada vez mais no estádio com sua família. Estamos estudando algumas coisas aí, copiando de modelo de alguns países aí, que o dia do jogo é o dia de fazer um evento, um dia de você chegar cedo no estádio, um dia de você fazer um churrasco na porta do estádio. De repente o nosso novo estádio vai comportar uma situação dessa. É uma arena de show, alguma coisa nesse sentido. A Fórmula Truque, quando vinha para Cascavel, era aquele barulho. Sempre foi um alvoroço, né? Eu ia na sexta-feira para o autódromo acampar, ficava no domingo, acabava a corrida, nem sabia que tinha começado a corrida ainda, porque aquilo era mais importante, o entretenimento, o evento,
do que a própria corrida. E os caras assando carne lá também. Isso. E ninguém bebia, né? Ninguém bebia. Então, gente, ingresso, preço popular mesmo, vai com a camisa, o ingresso é pela metade do preço, esperando todo mundo lá. Coberta, 60. 62 e 32, 62, ingresso inteiro, meia entrada, que daí é para estudante, idoso acima de 60 anos, acompanhante de cadeirante. E na arquibancada, a descoberta é R$32 o ingresso inteiro e 15 a meia, vai com a camisa do FC Cascavel. Tá certo. Obrigado, Eduardo. Valeu, obrigado. Até a próxima. Para você, meu amigo, para você que ficou junto com a gente, foi um prazer recebê-los vocês aqui. Repito mais uma vez, manda sua mensagem, interaja com o nosso programa toda segunda às 7 horas da noite. Toda quinta às 7 horas da noite nós temos um encontro marcado. Um abraço. Ao meu lado, como é que é? Jonathan. O Duda. Ninguém conhece, cara, o Duda. Chama de João já. O João. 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 E ao meu lado aqui também o Eduardo. O cara é poderoso no Marte, hein? Ai, ai, ai. Ele é o Eduardo. Um abraço e até lá.